falei pra ele, ele não. Não, assumi isso também, não adianta ficar saturando a cabeça dele lá pra mais coisa. Mais, outro. Tentando roubar o bastão do outro, vai! Só que ele não tá fazendo o outro. Foi. Olha só, por ele não estar fazendo movimento, você está, ele está avançando, você está recuando.